lugar, os adoradores, levante suas mãos para o alto, diga: Senhor Jesus, Senhor, eu entro em tua presença, eu entro em tua presença para adorar o teu santo nome. Então adoro. Começa a adorar. Abre um sorriso, se você não quer sorrir, abre um sorriso para o teu Deus. Tu és Deus, tu és Deus, tu és maravilhoso. Vamos adorar, vamos adorar o teu Deus. Tu és santo, não há homem como tu. Eu quero te adorar, ó Deus, porque o Senhor é um Deus poderoso, um Deus que me faz cantar. O Deus que me faz pensar. O Deus que consegue com o poder de dividir a alma do Espírito juntas, Jesus. Tu és um Deus poderoso que discerne as intenções do nosso coração. Ah, Espírito Santo de Deus, eu atraio a tua presença neste lugar agora. Vem com tua doce presença. Vem com tua doce presença, a começar aqui no altar, Senhor. Enche as mãos dos músicos agora. Senhor, enche as mãos dos músicos. Teclados, pianistas.
depositar esse teu problema no altar, Senhor. E desprender dele para entrar confiadamente na presença do Senhor. Tendo as tuas mãos como quem estivesse pegando alguma coisa, dessa forma, fecha os olhos. Aleluia, glória a Deus.